Olá pessoal, boa tarde, estamos juntos sempre, para você aqui é claro, na sua melhor frequência, muito bom que você esteja a bordo da nossa rádio Bandeirantes, estamos nesta segunda-feira, dia 16 de setembro, começando mais uma semana aqui, é claro, na sua melhor frequência, buscando te informar, te fazer companhia e tentar entender um pouco daquilo que acontece nas nossas vidas pelo meio do esporte, claro. Força mental, ela faz uma diferença danada. Agora, é acreditar e trabalhar para que esta força mental possa ser colocada ao seu serviço e em busca daquele objetivo. E aí, como é que consegue mudar esse panorama? Como é que consegue fortalecer mentalmente para que o objetivo possa ser alcançado? Bom, aí é o seguinte, primeiro tem que ter um plano. Você tem que ter um plano e aí esse plano precisa ser executado. Aí você traça o plano, tem capacidade de executar e, acima de tudo, como ninguém consegue absolutamente nada sozinho, se você tem um bom plano, se você tem boa capacidade de execução, você precisa ter também muita capacidade para se fazer entender, para que o seu plano, obviamente, possa ser coletivamente bem traçado e bem executado. Veja o caso do Palmeiras. O Palmeiras, todas as vezes que a equipe para nestes últimos 4 anos, ou por conta da data FIFA, ou por conta de um período um pouco maior sem jogos, ele sempre volta melhor. Isso é mérito do treinador, isso é plano traçado, isso é virtude de quem sabe como comandar, isso é força mental de um treinador que tem uma capacidade incomum para poder não só realizar os seus objetivos, mas ir em busca dos seus sonhos. É impressionante como o Palmeiras sempre volta melhor e desta vez não foi diferente. Não é porque venceu o Criciúma e goleou por 5-0, é porque também venceu o Criciúma e também goleou por 5-0 depois de uma longa paralisação. Ou seja, você tem 10, 11 dias para trabalhar, para recuperar os seus jogadores, para poder mostrar o que é que eles precisam fazer e eles acreditam. Essa é uma força mental que o Abel Ferreira, melhor treinador em atividade aqui no solo brasileiro, consegue transpor para o seu grupo de uma maneira impressionante. E é assim que o Palmeiras joga, vence e agora na segunda colocação do Campeonato Brasileiro passa a ser um indigesto adversário para o Botafogo. E que indigesto é esse adversário? Porque são 3 pontos de diferença, mas não se esqueça, na 36ª rodada de um campeonato de pontos corridos, Palmeiras e Botafogo, e com um detalhe, partida marcada para o Allianz Parque. Jogo em casa, e mesmo que até lá o Botafogo mantenha 3 pontos de vantagem, até lá, mesmo que todos vençam, Botafogo vence todos e o Palmeiras também vence todos os jogos, o Palmeiras terá o mesmo número de vitórias do que o Botafogo e vencerá no saldo de gols. Olha que loucura! Então você pode ter uma decisão em 36ª rodada, onde mesmo o Palmeiras estando com 3 pontos a menos do que o Botafogo, ainda assim o Palmeiras pode, no confronto direto, conquistar esse título. Claro que tudo isso é elucubração. Faltam 12 rodadas para o final do Campeonato Brasileiro, tem muita coisa para acontecer, mas eu estou só dizendo que você ter o Palmeiras no seu retrovisor nunca é bom. O Palmeiras tê-lo como alça de mira também nunca é confortável. Esta é uma realidade que só a força mental e o trabalho bem conduzido de Abel Ferreira conseguem ao longo destes 4 anos de maneira, eu diria, até quase inacreditável. O quinto sinal marca 12 horas e 15 minutos. Ótimo que você esteja por aqui na Bandeirante.